Vamos pra hora da verdade. Vamos pra hora da verdade. O que, que aconteceu nessa... Qual que foi esse momento aí mais conturbado da tua vida, Mauro? Que porra que foi? Como é que foi? Conta pra gente ali do iniciozinho até o estancar da parada. Eu era comandante do primeiro pelotão de Força Tática lá de Parelheiros. Aí tava desenvolvendo bem o trabalho, né, meu? Fui escolhido policial militar do ano lá da Zona Sul. Caraca, o negócio tava bem, meu. Pelotão arrebentando, pegando ladrão pra caramba. Aí desapareceram. Duas pessoas, um cara tinha passagem por roubo, outro situação de tráfico, tudo mais, né, meu? Aí desapareceram. Sumiu, apareceu o carro deles queimado na beira de uma represa, apareceu outro enterrado na beira de outra, e um corpo queimado na região. Começaram a investigar a região, Sim. E apareceu uma testemunha que falava que tinha sido abordado, que viu o cara sendo abordado. Ponto. Começou daí. Pega as viaturas da região, vê qual que rodou mais. Só que a minha viatura era de comando. Então eu rodava lá do Engenheiro Marcilac pra Ponta do Grajaú, da Ponta do Grajaú pro Engenheiro Marcilac. Então, obviamente, minha viatura rodou mais. Eu era responsável pelas rondas de todas as bases da polícia, né? Da região dos 50. Aí, apreenderam minha viatura. DNA positivo de uma das vítimas na viatura. Fizeram a perícia. Perícia, sangue na viatura, DNA positivo. Cadeia no dia seguinte. Prisão foi temporária na época, já virou para preventiva, eu e os três policiais da minha equipe. Eu, meu motorista e os dois soldados, né, segurança, né? Caímos lá, um olhou pro outro, e aí, meu, o que você fez? E o outro, e aí, o que você fez, meu? O que você fez que eu não vi? Nós quatro tava junto. É, então. O que tá pegando, né, meu? E aí, qual que foi? Sabe, não sabe. Vamos lá, fomos ouvidos. Não, o serviço transcorreu normal, não teve nada, tal dia, né? Porque assim, é complicado quando você é acusado do nada. Vou chegar, por exemplo, hoje, a acusação nossa foi de 2 meses atrás. Hoje, o que você fez no dia 25 de maio? Não tenho nem ideia. A meu aniversário foi dia 19, sei lá, foda-se. Você trabalha dia sim, dia não, no mesmo lugar, na mesma área. Você vai falar, meu, trabalhei, não lembro, olha o relatório aí. Só vai lembrar se você fez uma merda, né? Exatamente. Então, o que você fez? Não lembro. Olha o relatório aí. Final das contas, fomos com isso, apareceu um pedaço de papel escrito o timbre do batalhão no lugar que foi localizado o carro, né? Depois, esse papel foi comprovado que um dos policiais que preservou o local deixou caindo lá, né, meu? Aí, beleza. Aí, preso, aí veio a preventiva, vamos pra júri. Tribunal do júri, né? Duplo homicídio, né? Explica pra gente como é que é o tribunal do júri. Tribunal do júri, um julgamento, assim, pessoas que nem nós, civis, 7... E eles julgam o seu caso. Vai lá, ouve as testemunhas, o promotor sustenta a acusação, a defesa sustenta a defesa, o promotor vem para a réplica, a defesa para a tréplica, depois dá um sim e um não na mão de cada um, você fica com 2 fichinhas na mão, passa o saquinho e fala. Pessoa A, o crime ocorreu? Primeira pergunta, houve o crime? O pessoa X morreu em virtude de ter sido assassinada? Opa, sim. O Felipe cometeu o crime? Sim ou não? Se sair não, 4 não já acaba, negativa de autoria, você não cometeu o crime. Passou isso, você absolve o réu? Por quê? Porque às vezes você cometeu o crime, mas sob excludente de ilicitude. Sim. Às vezes você matou o Madureira e o jurado, o cara executou o cara, mas eu vou absolver. O jurado pode absolver sem fundamentação, pode absolver por clemência, pode. O jurado pode tudo. Legal, interessante isso. Aí o que aconteceu? Meu, foi 1 ano preso pra ir pra julgamento. Mentira. Só um resumo. Então quer dizer o seguinte, vamos supor, você falou, encontrei um cara aí que, igual você falou do Madureira, que você quer dizer do Paulo Cupertino, encontrei pela rua, sentei tiro nesse filho da puta, fui pro tribunal do júri, os caras lá podem me absolver, mesmo não tendo nada que me... Executou o cara, executei porque o cara é um lixo, tá lá, pô, júri pode. Tá certo ele, então beleza, eu acho que considero que... Terceiro quesito, quesito de ordem genérica, o júri não precisa fundamentar a decisão, não é que é o juiz. Tanto que os advogados, eles analisam o perfil do júri pra saber como se defender, né? Claro, começa por aí. Eu já olho pro... Quando eu cato a lista dos jurados, assim, a gente lá no escritório, a gente tem uma doutrina disso. Ou já pesquisa o nome de cada um. Já a gente tem sistema de busca, pessoa. Opa, o cara já tem irmão que já foi preso. O cara já cometeu crime. O cara, qual que é a linha dele? Dependendo do crime, linha política de estudo. Entendeu? É. Então, assim, que nem você pega, às vezes, que nem a gente pegou o último júri, a gente tinha feito o estudo de todo mundo, né? Olhando pro cara,
O cara era o Cuca Fresca, bagulho de colar do Bob Marley, pá, né? Eu falei, meu, não pode ser. Fomos pesquisar o cara, foi ver o Face do cara. Bandido bom, bandido morto, quem poupa o lobo condena as ovelhas. Eu falei, esse cara vai pro júri, meu, pode pôr ele lá. Pôs lá e absolveu, meu. Então, assim, você tem que pesquisar a vida dos jurados. Isso daí nos Estados Unidos já é muito feito, aqui não. Você tem que pesquisar, meu. Tem que pesquisar. Tem que pesquisar, tem que saber quem que é o seu júri. Você saber como vai abordar ali, né? Que é a profissão do cara e tudo mais, entendeu? Aí o que acontece? Com um aninho lá? Fiquei um ano, fomos pra julgamento. Um ano esperando ser julgado. Um ano esperando ser julgado. E fui preso dia 5 de novembro de 2010. Dia 16 de novembro de 2011, fomos pra julgamento. E a família? Tua família? Antes de você ser julgado ali, apoio como é que tava? Total, bora pra frente. Minha mãe, meu, eu queria eu, pra frente, meu. Vamos lá, vamos vencer isso daí. Tua cabeça dentro da cadeia? A minha cabeça era... Eu tinha uma preocupação. Os três policiais estavam presos comigo. Tinha um polícia que tinha dois filhos, tinha outro polícia que tinha mulher, tinha outro polícia que tinha mulher e a mãe meio ruim já, com doença e tudo mais. Então minha preocupação era mais eles do que eu. Porque eu tinha 24 anos, tipo, solteiro, não tinha filho, a cadeia é minha. Minha mãe ali tirando junto, de boa, meu. E assim, quando você vai preso, você tem que ter força mental pra quê? Pra ter uma consciência de não passar, não ficar de choradeira pra tua família. Ô meu, caveira lá fora, caveira aqui dentro. Então você caiu lá, opa, firmeza, postura, ó, vai ficar tudo bem, processo tá assim, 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 a gente tá indo pra vencer. E como é que é um presídio militar? É presídio, militar, cela, né? Muralha. Grade. Mas o tratamento é igual a um presídio normal? Pior. É? É pior, não, pior no sentido de dignidade humana, não tô falando isso, pelo contrário, lá eles respeitam todo mundo. Só que é 6 horas da manhã, você de pé, cantando o hino, barba feita, farda passada, o sapato engraxado. Meu, não tem essa de ficar dormindo jogando bola não, meu. Caraca. Já vai pro trabalho, volta do trabalho, almoça, volta pro trabalho, trabalho de cama e já era, meu. É que, na verdade, isso aí é, ocupa a mente, né? É bem melhor do que o cara ficar jogando rotina, bola lá, rotina, né? Ocupa a mente. É rotina, rotina, ocupa a mente. Beleza, eu só tô interrompendo porque às vezes não, o pessoal fica em casa, pode interromper. Não tem essa noção. Assim, em questão de dignidade, proteção da família e tudo mais, nota 10, não tem o que falar. Mas a rotina militar é... É duro, né? Puxado. Aí, beleza, um ano vai ser julgado. Vamos julgado. 2 dias e meio de julgamento. Cacete. 2 dias e meio. O julgamento nosso acabou 3 horas da manhã do dia 18. Aí vai o jurado pra sala secreta, depois de 2 dias de julgamento. Tá tudo jurado lá. Você e os 4 lá, os 3 lá. Aí os 3 vão pra cela, né? Nós vai pra cela, eu e os 3. E os jurados vão pra sala secreta com os advogados, promotor e juiz, né? Aí, meu, começou. Começa, aí vota um por um. Uma pessoa por vez, porque tem que individualizar as penas, né? Cada um na sua responsabilidade. A nossa tese de defesa era a mesma. Mesmo advogado. Opa, negativa de autoria, onde que eu tava? Tava atendendo tal ocorrência em tal hora, fui rondar tal base em tal hora, relatório tá aqui, quilometragem bate. Tinha que contestar o laudo do sangue. Isso pesou. Ah, foi o que mais pesou, né? Isso pesou. Aí o que aconteceu? Primeiro votação, primeiro homicídio, houve. Segundo homicídio, houve. Aí veio pra votar pra mim. O réu Mauro da Costa Ribeiro Júnior cometeu o crime? Sim. 4-3, perdi. Puta merda. Primeiro homicídio. Primeira ocultação de cadáver? 4-3, perdi. Segundo homicídio? 4-3, perdi. Segunda ocultação de cadáver? 4-3, ganhei. Aí, nisso... O advogado, que meu sócio, ele viu que deu uma das juradas deu uma envergadinha assim, né, meu? Aí meio que ele sentiu, ela trocou. Ficou incomodada. Então ele falou, puta, ela errou o voto, né? Ela ia condenar e botou sim. Uhum. Aí veio julgar meu motorista. 4-3, ganhou, negativa de autoria, primeiro homicídio. Primeira ocultação, 4-3, ganhou. A partir daí, varreu todo mundo, 4-3, ganhou, a menina começou a chorar, a jurada. Aí o que aconteceu, meu? Papo vai, papo vem, a menina errou. Errou em você só. Errou a mão. Eu não sei, hoje falando friamente, trabalhando no Tribunal do Júri, eu não sei dizer se ela errou a mão e botou o sim quando era pra botar não. Você foi o primeiro a ser julgado? Eu fui o primeiro, porque era oficial, era comandante da equipe. Aí eu não sei se ela errou a mão ou se ela se arrependeu. Se ela começou a condenar e no meio do caminho falou, puta, eu vou absolver.
Eu não sei te dizer isso, não sei. Sei que ela começou a chorar lá, tudo. Aí nisso, chegou o advogado lá, né, meu? Ô, meu, tenho duas notícias, uma boa e uma ruim pra vocês. Alguma coisa já tinha falado, meu, pra mim que ia acontecer. Que você assim, tava na intuição ali. Aí eu falei... Ele falou, um de vocês foi condenado, os três foi absolvido. Viu pro senhor, eu levantei, ô, meu, bola pra frente, pessoal, vai pra casa. Fui eu, né? Ele olhou, foi. Então bola pra frente, pessoal, acabou. Aí os três começam a chorar, eu falei, meu, bora pra casa, irmão. Vamos lá, meu, depois eu saio, relaxa, a gente recorre. Meu, pra mim era um puta de olívio, os policiais estavam sob meu comando ser absolvido. Imagina ser condenado. Ficar com isso daí o resto da minha vida aí. Aí o que acontece? Foram absolvidos, foram embora, eu voltei pro presídio. Rapaz, fiquei mais 2 anos esperando o recurso. Que pariu, mano. 3 anos, 1 mês, 12 dias. 1.137 dias preso. Caraca, velho. Fui pra, tipo uma colônia, uma horta. Fui trabalhar lá. Trabalhei. Passando os dias e tal, né, meu? É, nunca tive um problema lá dentro, nem com o efetivo, nem com os presos. Dava risada pra caramba, jogava minha bola quando tinha que jogar no horário, treinava, puxava um ferro, enfim. Aí o que aconteceu, meu? O tribunal... Tribunal de Justiça aqui mandou os quatro para novo júri, anulou o julgamento como um todo, falou que o negócio era conflitante, a decisão era conflitante. É, porra. Aí os caras já, puta que pariu. Mandou os quatro para novo júri e lá vai nós para novo júri de novo. Nisso que eles mandaram para novo júri, os caras vão preso ou não? Não, não, aí soltou eu. Aguarda. Decidiu que ia mandar para novo júri e soltou eu, porque eu já tava 3 anos preso, não tinha mais condenação, tinha estourado o prazo da prisão preventiva. É, bastante tempo, né? Aí o que que aconteceu, meu? Quando fomos para novo júri, o advogado pegou um erro no laudo. Por que que deu o laudo positivo, né? Eram 26 anelos de sangue que foi colhido a minha fatura. Tinha sangue pra caramba, a gente tinha socorrido o ladrão morto ali pra caramba mesmo. Você trocava tiro, você socorria o cara. Então tinha sangue. Viatura, meu. Antigamente, normal, né? Viatura da polícia. Devia. Mudou isso em 2013, resolução 5 da SSP. Mudou, a polícia militar não socorre mais. Mas antes, a gente, o ladrão que a gente matava, nós socorria. Baleava, vai. É, aí, enfim, aí o que que aconteceu? Então tinha sangue mesmo. Os 26 pontos lá que você falou, 26 né? pontos, um tinha dado positivo pro cara, de 26. Uma gotícula de sangue. Uma gotinha. Mínima. Você matou ele com uma... Não, só que vai vendo. Aí o advogado, ele teve um estalo. E ele viu listado os 26 e ele contou a foto que tinha com o lacre. Deu 27. Opa, se deu 26... E apresentaram 27? Pô. E tem 27, o que, que ele pegou o erro? A amostra de comparação, então como que é um DNA? Morreu o seu irmão. Eles vão colher um DNA seu para comparar com o corpo para ver se é dele. Então eles jogaram a amostra junto no mesmo lacre. Então bateu positivo, mas era da amostra, que era do cara mesmo. Caraca. Que era da família. A amostra que condenou... E ele catou esse erro no segundo júri só. Caraca, velho. Aí fomos pra júri e varremos. Porque ele conseguiu provar fácil. Olha aqui, ó. Tem 26 listados, um positivo. E aqui tem 27 na foto. Você já foi tranquilo? Não fui. Não foi. Não mesmo? Porque se a gente perdesse, nós saímos lá algemado e preso. Era segundo, não tem recurso de segundo júri. Mas você já com tudo isso em mão... Preso já tava, né, pô? Não dá pra saber a decisão de jurado, meu amigo. Não, eu tava solto. Tinha sido solto, fui em liberdade. Não, mas tu fala assim, já ficou... É, então assim, cadeia, meu, já tinha tirado. Então, meu, só que assim, não dá pra saber a decisão de jurado, meu. Mas numa dessa aí... Os outros foram expulsos também da polícia, não? Todos na polícia ainda. Todos na polícia? Todos na polícia porque comprovamos que a gente não foi, né, meu? Por que você foi expulso? Só você foi expulso? Porque eu fui condenado. Aí quando eu fui condenado, eu tomei pau na polícia. E aí é irreversível. Irreversível. Cabe processo ou não? É, porque é isso aí, né? Porque se for provado que... Porque voltar mais. Porque o que aconteceu? A gente tinha oportunidade de ter melado esse júri na hora? Tinha. Naquele momento, a gente não sabia... Relaxa. Ele colocando já. Naquele momento, eu não sabia se a gente tinha sido intrujado, tinha sido forjado. O que que tinha acontecido? A gente não sabia que era erro. A gente foi pegar esse erro depois. Deve ter pensado muita coisa, né? Muita coisa. Se alguém queria incriminar, tudo mais, aquelas teorias da conspiração, vai, Mel Gibson, sabe? Aquele filme, Teoria da Conspiração. Aí o que acontece? A gente não sabia. Então, aí quando perguntou, e aí, vai melar? Eu falei que melar o quê, meu? Vai os três pra rua, caralho. Tá louco? Deixa que eu fico, seguro cadeia, meu. Não tem problema, não. Os caras não estando aqui,
sensação de alívio, meu. Você não tem que se preocupar com mais ninguém, meu. Entendeu? Porque se você melasse, todo mundo ia ter que voltar pra mesma... Volta pro presídio. E aí, no próximo? A gente ia conseguir 4x3 de novo? É meio complicado, né? Você se questionou algumas vezes na cadeia? Você tratou tudo nessa normalidade, assim, cara? Eu sempre tive muito... Muito claro o que era a minha função. O que é a função do comando, meu? Dar sua vida pela tropa, senão a vida é a liberdade. Função do comando, a primeira função do comando não é fiscalizar, o pessoal confunde. Primeira você função do comandante não é fiscalizar, fiscalização vem depois. Você fiscaliza a partir do erro, você pressupõe que o cara tá agindo correto. Entendeu? A função do comandante é dar a sua vida pela tropa, senão a vida é a liberdade. Então aí, partindo disso, cumpri minha missão. Bora, vamos tirar a cadeia que tiver que tirar, ué. Caralho, que treta, hein? É, mano. Ou você ficar 3 anos, né, que você ficou, né? 3 anos, 1 mês e 12 dias.